fazer um avião de papel passo a passo, peço a vocês que já deixem seu like e se inscreva no canal. Fazer um avião de papel passo a passo, peço a vocês que já deixem seu like e se inscreva no canal. Fazer um avião de papel passo a passo, peço a vocês que já deixem seu like e se inscreva no canal.